Olá, pessoal. Bora lá para aula 3? Aula 3 nós vamos falar sobre termometria. A dilatometria vai ficar mais para frente. Falando sobre termometria, a gente tem que falar sobre temperatura. E temperatura é uma grandeza escalar e ela é relacionada ao grau de agitação médio das moléculas de uma amostra e é representada pela letra T maiúscula. Às vezes, representamos também com a letra grega teta. A unidade de medida de temperatura, o sistema internacional, é o Kelvin. E em se tratando de Kelvin, nós não dizemos, a gente não diz grau Kelvin, a gente diz somente Kelvin. Bom, se a gente aquecer uma amostra, aqui nesse primeiro caso, uma amostra de gás, então lá dentro nós temos moléculas de gás que ficam se agitando aqui dentro. Elas ficam se movimentando. E à medida que a temperatura aumenta, a velocidade das moléculas aqui dentro, elas aumentam. No caso de um sólido, naturalmente, as moléculas, elas não ficam viajando dentro do sólido, elas não têm essa mobilidade. No entanto, as moléculas, elas apresentam uma vibração. E à medida que o calor aumenta, à medida que a temperatura aumenta, o grau de agitação das moléculas, o grau de vibração das moléculas aumenta. Tudo bem? Então vamos lá para as atividades. 1. Como a temperatura é representada por um valor associado ao grau de agitação das partículas que compõem o corpo, compare os corpos A e B e a seguir e conclua qual deles tem maior temperatura. Considere que as esferas correspondem às moléculas dos corpos. Então aqui a gente pode ver que o corpo B eu tenho uma agitação menor e aqui no corpo A a representação diz que eu tenho uma agitação das moléculas muito maior. Portanto, a resposta corpo A. Por quê? Como a temperatura de um corpo está associada ao grau de agitação das suas partículas, a temperatura do corpo A deve ser maior, pois suas partículas apresentam maior agitação que as partículas do corpo B. E vamos à segunda questão. As informações a seguir referem-se às questões 2 a 4. Então, as informações. Nas figuras, há recipientes contendo amostras gasosas. As bolinhas representam partículas e, imediatamente abaixo de cada uma delas, há um número que representa sua energia cinética e uma unidade de medida qualquer. Para analisar cada caso, apresentam-se três informações importantes. 1. Para as aplicações usuais, a energia interna, que nós vamos representar pela letra U maiúscula, de um gás equivale à soma das energias cinéticas de todas as partículas da amostra. Então, por exemplo, a energia interna 1 dessa amostra vai ser essa soma: 3 mais 1, 4, mais 2, 6, e mais 4, 10. Tudo bem? 2. A energia cinética média pode ser calculada pela relação entre a energia interna U, que é a soma dos numerozinhos, e o número n de partículas que compõem o gás. Então, a energia cinética média, nós vamos pegar a soma desses numerinhos e vamos dividir pelo número de bolinhas, pelo número de moléculas. 3. A temperatura é um número associado à agitação térmica das partículas e, por isso, no caso de um gás, ela é proporcional à energia cinética média. Então, quanto maior a energia cinética média, maior a temperatura. Quanto menor a energia cinética média, menor a temperatura. Então, considerando essas amostras gasosas, vamos responder. 2. Observando cada figura do texto anterior, preencha os espaços referentes às energias interna e cinética média de cada gás. O gás A, eu trouxe ele aqui. O gás A pergunta-se: energia interna U
2 mais 1, 3, com mais 3, 6, com mais 4, 10. Energia cinética média. Eu vou pegar essa energia interna, 10, e vou dividir por 1, 2, 3, 4 moléculas. 10 dividido por 4, 2,5. O gás B, ele é desse jeito aí. Então, a energia interna, U, vai ser a soma 1 mais 2, 3, com mais 3, 6. Energia cinética média. Eu vou pegar esse 6 e vou dividir por 1, 2, 3 moléculas. 6 dividido por 3, 2. Gás C. No gás C, a energia interna, 8 mais 8, 16. Energia cinética média é o 16 dividido por 1, 2 moléculas, 16 dividido por 2, 8. Aqui em cima do lado direito. Gás D. Energia interna, 2 mais 1, 3, mais 1, 4, mais 1, 5, mais 2, 7 e mais 3, 10. Energia cinética média. É o 10 dividido por 1, 2, 3, 4, 5, 6. Isso vai dar aproximadamente 1,67. Gás E. Energia interna. Energia interna, 2 mais 8, 10, com mais 2, 12, com mais 4, 16. Energia cinética média. 16, que é a energia cinética, que é a energia interna, U. 16 dividido por 1, 2, 3, 4 moléculas. 16 por 4, 4. E o gás F, energia interna, 1 mais 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pera lá. 1 com mais 2, 3, com mais 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, com mais 3, 20. E a energia cinética média vai ser o 20 dividido por 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 moléculas, 20 por 10, 2. Continuando. Com relação às amostras gasosas, identifique naturalmente a alternativa D. Não, né, pessoal? Lógico que não. Eu tenho medo de colocar uma questão dessa na prova e o aluno vê A, B, C, D e ele já vai chutando, nem lê a questão. Então vamos lá. Com relação às amostras gasosas, identifique. A amostra que tem maior energia interna é a amostra F, que tem 20. Basta olhar lá atrás. B. A amostra que tem maior energia cinética média é a amostra C, que tem 8 de energia cinética. As amostras que têm energia cinética média e temperaturas iguais é a amostra B e F, porque as energias cinéticas médias são iguais a 2. Logo, energia cinética igual, temperatura igual. Item D. A amostra que tem menor temperatura é aquela amostra que tem a menor energia cinética média. Portanto, a amostra D. A amostra que tem maior energia interna é a amostra que tem o maior U, que é a amostra B. Perdão, é a amostra que tem menor energia interna e a amostra B que tem 6. A que tem maior é aquela que tem 20, né? Questão 4. Analise as figuras e assinale V ou F. Quanto a, quanto maior a energia interna, maior será a temperatura do corpo. Não, quanto maior for a energia cinética média, não a energia interna, portanto, falsa. B. Dois corpos têm o mesmo número de partículas, A e E, por exemplo. O que tiver maior energia interna terá maior temperatura. Naturalmente, verdadeira. C. Dois corpos têm a mesma energia interna, C e E, por exemplo.
O que tiver maior número de partículas terá menor temperatura, porque ela terá a menor energia cinética média, portanto, verdadeiro. D. Corpos que têm maior energia interna, EIF, por exemplo, necessariamente têm maior temperatura também. Cuidado com necessariamente. Falso. E. Admitindo dois corpos que estejam a uma mesma temperatura, podemos concluir que eles têm a mesma energia interna. Não. Se tem a mesma temperatura, tem a mesma energia cinética média. Energia interna, não. Portanto, falsa. E agora vamos falar sobre equilíbrio térmico. O equilíbrio térmico entre dois ou mais corpos é estabelecido quando estão a uma mesma temperatura. Lei zero da termodinâmica. Se um corpo A estiver em equilíbrio térmico com um corpo B, e esse último, o B, com um corpo C, em equilíbrio térmico, podemos afirmar que A e C também estão em equilíbrio térmico. Na verdade, resumindo, eu tenho três corpos, A, B e C. Se A está em equilíbrio térmico com B, significa que A e B têm a mesma temperatura. Se B está em equilíbrio térmico com C, então B e C também têm a mesma temperatura, estão a mesma temperatura. Então, se A está em equilíbrio térmico com B, B está em equilíbrio térmico com C, A estará em equilíbrio térmico com C e a temperatura de A será igual à temperatura de C. Termômetro. Nós chamamos de termômetro aquele objeto que vocês conhecem, e esse termômetro ela é constituída de uma escala. Por exemplo, esse termômetro ela tem uma escala Celsius ou centígrada, também tem uma escala em Fahrenheit, que é uma escala usada nos Estados Unidos e nos países de língua inglesa. Fora a escala, nós temos aqui embaixo. Nós temos aqui embaixo o bulbo. Então, o bulbo é essa região do termômetro que tem álcool colorido normalmente. Esses termômetros que tem uma haste vermelha, normalmente é álcool colorido. Aquelas prateadas, elas já têm um mercúrio. O mercúrio, ela é um metal, mas é um metal líquido, ok? Aqui, no centro do termômetro, nós temos uma haste capilar, e ela é dita capilar porque ela é fina, é um bulbo fino, um bulbo não, é um tubo fino, como se fosse um fio de cabelo ou até mais fino, por isso chama haste capilar. E aí, o que acontece? Esse termômetro, quando colocado a uma temperatura elevada, esse álcool colorido que está no bulbo, ela vai sofrer dilatação. E essa dilatação, devido a essa dilatação, o único local que ela tem é subir pela haste capilar e aqui em cima ela vai marcar a temperatura. Atividades. 1. No laboratório de uma escola, um termômetro está em equilíbrio térmico com a sala e marca a temperatura de 20 graus Celsius. Nesse ambiente, há diversos livros didáticos utilizados pelos alunos para consulta sobre os conceitos estudados. Considerando que o termômetro não esteja com defeito, qual a temperatura mais provável dos livros? Justifique. Bom, se os livros estão dentro da sala, que está a 20 graus Celsius, e o termômetro está em equilíbrio térmico com a sala, então, naturalmente, a temperatura dos livros também será de 20 graus Celsius. 2. Quando uma pessoa está com febre, é comum colocarmos um termômetro embaixo do seu braço e deixá-lo um tempo nessa posição para depois verificarmos a temperatura. Qual que é o objetivo físico do procedimento destacado em negrito? Não sei. Bom,
O objetivo é aguardar que o termômetro e o corpo da pessoa entrem em equilíbrio térmico. 3. Um sistema isolado termicamente é composto por dois corpos A e B. Suas massas são tais que a massa de A é maior que a massa de B, as temperaturas de A é menor que a temperatura de B. Num dado instante, esses corpos são colocados em contato até atingir o equilíbrio térmico com temperaturas de T' e T'. O que podemos afirmar sobre as temperaturas dos corpos após o equilíbrio térmico? Bom, após o equilíbrio térmico, então o T' vai ser igual ao T'. E se o sistema está isolado, se a temperatura de A era menor que a temperatura de B, significa que o corpo A vai ganhar energia e o corpo B vai estar perdendo energia térmica. 4. Em um sistema termicamente isolado do meio, existem três corpos, A, B e C, com temperaturas diferentes. Após atingir o equilíbrio térmico, verificamos que as temperaturas de A e B diminuíram. O que podemos afirmar sobre a temperatura de C? Bom, ele é o princípio básico da conservação da energia. Então, se a energia de A e B diminuiu, porque a temperatura diminuiu, então a temperatura do corpo C deve ter aumentado. 5. Um termômetro é encerrado dentro de um bulbo de vidro onde se faz vácuo. Supondo que o vácuo seja perfeito e que o termômetro esteja marcando a temperatura ambiente, 25 graus Celsius, depois de algum tempo a temperatura ambiente se eleva a 30 graus Celsius. Observa-se então que a marcação do termômetro eleva-se também e tende a atingir o equilíbrio térmico com o ambiente. Sexta e última questão. A água possui um comportamento diferente da maioria das substâncias, quando sua temperatura varia entre 0 e 4 graus Celsius. Considerando esse intervalo, se a temperatura estiver aumentando, o volume da água diminui. E se a temperatura estiver diminuindo, o volume da água aumenta. Isso ao contrário da maioria das substâncias, que com o aumento da temperatura, aumenta o volume. Há a dilatação. Bom, com base nessa informação e no funcionamento dos termômetros, por que a água não é um bom líquido para ser utilizado em termômetros? Resposta: devido ao comportamento anômalo da água nessa faixa de temperatura. Falou? Gente, muito obrigado de novo, continuem firme, tudo isso vai passar e não esqueçam de anotar nos comentários, aqui embaixo nos comentários, o horário de início e o horário do término, tá? Nome, número, horário de início, horário do término. Falou? Gente, muito obrigado e até mais. Tchau, tchau.